escutadas, pisadas por pés. Batíamos contra outras pedras, rolávamos sempre em revés, até que caímos no abismo, disformes, quebradas sem luz, nas trevas da noite ficamos perdidas à sombra da cruz. A pedra de esquina do templo tirou-nos da lama fatal, limpou-nos do lodo envolvente. É grande esse amor divinal. Nos fez pedras vivas e úteis no templo, na causa de Deus. E ainda lapidas arestas que encontra nos filhos seus. A pedra que os homens quebraram ficou como pedra angular. A pedra que foi rejeitada é pedra que pode salvar. Procure encontrar a Jesus, a joia das joias, amigo. É pedra que vida traduz. Na guerra do bem contra o mal, sejamos o muro de fé. Lutemos em prol dos princípios que sempre nos firmam de pé. Em breve estaremos com Cristo, andando em caminhos de luz. E pedras outrora pisadas seremos vitórias da cruz. A pedra que os homens quebraram ficou como pedra angular. A pedra que foi rejeitada é pedra que pode salvar. Se tu te perderes contigo, procure encontrar a Jesus, a joia das joias, amigo. É pedra que vida traduz.